Digital no leitor, observando se a presença foi computada. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício do senhor Bilac Pinto, secretário de Estado de Governo da Secretaria de Estado de Governo, prestando informações relativas ao requerimento número 1760/2019, na data de 10/10/2019. Ofício do senhor Bilac Pinto, secretário de Estado de Governo da Secretaria de Estado de Governo, prestando informações relativas ao requerimento número 1761/2019. Ofício do senhor Bilac Pinto, secretário do Estado de Governo, da Secretaria de Estado de Governo, prestando informações relativas ao requerimento 1762/2019, e ofício do senhor Bilac Pinto, secretário de Governo da Secretaria do Estado de Governo, prestando informações relativas ao requerimento número 1763/2019. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Em votação, requerimento número 3055/2019, turno único, requer seja formulado voto de congratulações com a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia, Inovação e Turismo de Itabira pela realização da terceira semana de turismo desse município. Autor, Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia. Em votação, requerimento. Deputados e deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Destacando o voto contrário da deputada Laura Serrano. Requerimento número 3056/2019, em turno único, requer seja formulado o voto de congratulações com a senhora Maria Lúcia Vieira Guedes e com o senhor Júlio Jorge Toledo, Caio Júlio e Celso Cícero pela realização da 11ª edição do evento gastronômico de Brumadinho Gourmet. Autor, Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia. Em votação, requerimento. A deputada e os deputados que o aprovam, como se encontra, aprovado o requerimento. Destacando o voto contrário da deputada Laura Serrano. Requerimento número 3060/2019, turno único. Requer seja formulado voto de congratulações com os organizadores do 10º Festival Gastronômico Diamantina Gourmet por sua contribuição para a valorização da cultura e da divulgação da culinária tradicional de Minas Gerais. Autor, deputado Wendel Mesquita. Em votação, requerimento. A deputada e os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Destacando o voto contrário da deputada Laura Serrano. Requerimento número 3119/2019, turno único. Requer seja formulado voto de congratulações com o presidente do Conselho Diretor da Associação Mineira de Supermercados pela organização da Super Minas Food Show 2019, segundo maior evento supermercadista e panificador do país. Autor, deputado professor Wendel Mesquita. Em votação, requerimento. A deputada e os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento, com voto, destacando o voto contrário da deputada Laura Serrano. Requerimento número 3120/2019, turno único, requer seja formulado voto de congratulações com o presidente do Sindicato da Associação Mineira de Indústria e Panificação, AMIPão, pela organização da Super Minas Food Show 2019, segundo maior evento supermercadista e panificador do país. Autor, deputado professor Wendel Mesquita. Em votação, requerimento. A deputada e os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado o requerimento, destacando o voto contrário da deputada Laura Serrano. Requerimento número 3133/2019, turno único, requer seja formulado voto de congratulações com a empresa Vinhos Maria Maria por sua inclusão entre as produtoras dos vinhos melhores na categoria das uvas no conceituado ranking realizado pelo reconhecimento Instituto Brasileiro de Vinhos e Brave. Autor, deputado Antônio Carlos Arantes. Em votação, requerimento. A deputada e os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento número 3130. Destacando o voto contrário da deputada Laura Serrano. Aprovado o requerimento. Requerimento número 3134/2019, turno único, requer seja formulado voto de congratulações com a Casa Geraldo por sua inclusão entre as produtoras dos 5 melhores vinhos
no conceituado ranking realizado pelo reconhecido Instituto Brasileiro de Vinhos e Brave. Deputado Antônio Carlos Aranes é o autor. Em votação, requerimento. Deputados e deputadas que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado o requerimento, destacando o voto contrário da deputada Laura Serrano. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação da proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimento número... Eu jogo isso tudo para votar. O recebimento. Só o de votação? Só o de votação, porque o Minas socializa, tem que ser até sexta. Se o senhor quiser, inclusive, não põe em votação esse para agilizar nenhum. Só problema. Esse. Muito bem. Compreendido, senhor. Que aí acelera. E o senhor pode ler, então? Só o comecinho. Seja encaminhado. Requerimento de comissão, sentido do seu presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, deputado que subscreve, requer que seja encaminhado ao secretário de Estado de Desenvolvimento Econômico pedido de informações sobre o planejamento para a modernização do aeroporto de Ipatinga, sala de comissões, 22 de outubro de 2019. Em votação, requerimento. A deputada e os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Tudo coletivo. Requerimento do deputado que subscreve, requer Vossa Excelência que seja encaminhado ao secretário de Estado de Desenvolvimento Econômico pedindo informações sucintas sobre o projeto Aerotrópole, sua concepção e os resultados dele esperados, sala de comissões, 22 de outubro de 2019, requerimento de autoria desta comissão. Em votação, requerimento. A deputada e os deputados com a prova, permanece como se encontra. Aprovado o requerimento. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, deputado que subscreve, requer que seja encaminhado aos secretários de Estado de Desenvolvimento Econômico pedido de informações sucintas sobre o planejamento para o desenvolvimento do aeroporto regional da Zona da Mata, em Goianá, e a atração de unidades produtivas para o seu entorno. Sala de comissões, 22 de outubro de 2019, requerimento coletivo dessa comissão. Em votação, requerimento. A deputada e os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento é sentido, senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, deputado que subscreve, requer que seja encaminhado ao secretário de Desenvolvimento Econômico pedido de informações sucintas sobre a estratégia em manutenção, para a manutenção de Minas Gerais das startups fundadas no Estado. Sala de comissões, 22 de outubro de 2019. Requerimento coletivo desta comissão. Em votação, requerimento. A deputada e os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, deputado que subscreve, requer que seja encaminhado ao secretário de Estado de Desenvolvimento Econômico pedido de informações sucintas sobre o processo de reformulação das WITECs, as dificuldades encontradas e as potencialidades identificadas para essas estruturas. Sala de comissões, 22 de outubro de 2019. Requerimento coletivo desta comissão. Em votação, requerimento. As deputadas e deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado o requerimento. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, o deputado que subscreve, requer seja encaminhado ao secretário do Estado de Desenvolvimento Econômico pedido de informações sobre eventuais medidas que estejam sendo adotadas pelo Estado para que as riquezas geradas na região do Vale do Jequitinhonha, provenientes, por exemplo, da cultura do eucalipto e da exploração do lítio e de rochas ornamentais, permaneçam na região. Sala das comissões, 22 de outubro de 2019. Requerimento coletivo desta comissão. Em votação, requerimento. A deputada e os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, deputado que subscreve, requer seja encaminhado ao secretário de Estado da Fazenda pedido de informações sobre eventuais medidas que estejam sendo adotadas pelo Estado para que as riquezas geradas na região do Vale de Jequitinhonha, provenientes, por exemplo, da cultura do eucalipto, exploração do lixo de rochas ornamentais permanentes na região. Esse é o mesmo que a gente requeriu por último? Ah, ok. Sala das comissões, 22 de outubro de 2019. Autores, deputados desta comissão, em votação, requerimento. A deputados e deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento do excelentíssimo senhor
presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, o deputado que subscreve, requer seja encaminhado à Secretaria de Desenvolvimento Econômico pedido de providências para que elabore e implemente plano de estímulo à agregação de valor aos produtos da cadeia produtiva de floresta plantada no Jequitinhonha. Sala de comissões, 22 de outubro de 2019. Requerente, deputados dessa comissão. Em votação, requerimento. A deputada e os deputados que aprovam, como se encontra, aprovado. Requerimento, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, deputado que subscreve, requer a vossa excelência que seja encaminhado ao secretário de Estado de Desenvolvimento Econômico o pedido de informações sobre o novo modelo de financiamento do projeto Voo em Minas. Sala de comissões, 22 de outubro de 2019. Requerente, todos os deputados dessa comissão, em votação requerimento, deputados e deputadas que permaneçam como se encontra, aprovado o requerimento. Enfim, o último requerimento a ser aprovado. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, o deputado que subscreve, requer a vossa excelência, seja encaminhado ao secretário de Desenvolvimento Econômico, pedido de informações sobre o processo de seleção de empresas que operará o projeto Voo em Minas. Sala de comissões, 22 de outubro de 2019. Autor, todos os deputados dessa comissão. Em votação, requerimento. Deputada e os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Antes de finalizar, agradecer aqui a generosidade dos nossos deputados colegas que cederam alguns minutos aqui dessa audiência tão importante para a nossa casa. Destacar aqui a liderança do deputado Dalmo. Acho que a presidência dessa audiência está nas mãos do deputado Léo Portela, não é isso, Dalmo? Destacar também esse jovem, brilhante deputado, meu grande amigo Léo Portela, e agradecer por esses minutos cedidos à nossa comissão. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.